Bom dia, meu nome é Adriana Vieira. Sempre gostei de planejar, projetar e construir. E dessa forma me tornei engenheira. Vou apresentar a vocês uma alusão ao jogo Tetris e no espectro interativo de como a vida e a engenharia se complementam. Em gerenciar tarefas, definir prazos, organizar padrões e respirar o espírito de equipa. Para impulsionar empresas, pessoas e lugares através dos meus pilares desenvolvidos com autoconhecimento, que são representados por essas peças. Humildade para entender que sempre dá para aprender mais. Criatividade para engenhar e ultrapassar a barreira do habitual. Personalidade para a gente nunca deixar de ser quem a gente é. E equilíbrio como essa peça para fazer todo o espectro funcionar. Dessa forma, o conjunto dessas peças, apesar de distintas, representam as diferentes pessoas, empresas e lugares que nos relacionamos diariamente. E para ter uma relação de êxito, essas precisam se encaixar de forma a se alinhar e criar vínculos através de relações win-win. E a pergunta que vos faço, como tens jogado com as peças que a vida lhe oferta? Obrigada.